En hoe gaat die? En dan moet ik pissen. Pissen. Luna, let's go outside. Come on, Baba. Up, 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 up. Let's go. Don't be lazy. Wake up. Luna, come on. You want a treat? Come on. Only for treats. Let's go. Look at this distinguished gentleman. Look at the way he is sitting. Yes, very distinguished. Mm-hmm. Yes. Inami? Yes. Inami? Yes. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, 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 있잖아. 아기 있잖아, 아기 있잖아. 깎아서 앉으면서 시키는 것만 아. 귀여워. 너무 귀여워. Não precisa segurar minha mão. Eu não comprei nada na Black Friday. Eu vi todos os conselhos e dicas que vocês deram lá no Psicred. Inclusive, eu também dei, filho. Filho, eu já baixei o aplicativo do Psicred. Juro que eu já baixei. Pode largar minha mão, filho. Pode soltar. Give me a chance.
to you. Happy birthday, dear Hugo. Happy birthday to you. Good boy. Oh, slobbery kid. Oh,